pessoal, bem-vindos a mais uma edição do programa de Tudo Um Pouco. E olha só, a nossa pauta de hoje é super relevante. Nós vamos falar sobre a violência doméstica. Isso mesmo, diretamente do escritório da doutora Mônica Araújo. Confiram. Bom, pessoal, o programa de Tudo Um Pouco de hoje está aqui no escritório da doutora Mônica Araújo. E olha só, nós vamos falar de um assunto, gente, que está realmente sempre em pauta, né? Nunca saiu de pauta, na verdade, né, doutora? Que é, no caso, crimes de violência feminina. Isso mesmo. E quem vai contar tudo pra gente é a doutora Mônica. Tudo bem, doutora Mônica? Olá, tudo bem? Conta pra gente, a princípio, o que é um crime de violência doméstica. A violência doméstica, ela é caracterizada dentro do ambiente familiar e, às vezes, não é necessário que haja aquela coabitação entre o homem e a mulher ou, então, pessoas até do mesmo sexo. A violência doméstica também entre o pai e filho. E isso não é só marido e mulher ou namorados, mas abrange tudo isso. Precisa também de ter aquela relação de afeto. Então, nós temos essas características. Essa violência também, ela se dá na forma patrimonial, quando na separação ou na união estável daquele casal, o marido ou a mulher também possa esconder alguns bens um do outro. Temos também a violência psicológica, que veio à lei agora, recentemente, também é uma forma de violência. A violência física, que é a que nós já conhecemos, que é antiga demais. E temos também a violência sexual, que no ambiente familiar, como violência doméstica, também a violência sexual. E temos essas violências a qual a pessoa tem que ficar muito atenta. Algumas são até de forma camuflada, principalmente a violência psicológica, ela se camufla dentro daquele ambiente e assim que a pessoa perceber, ela pode e deve procurar ajuda. Doutora Mônica, infelizmente, desde a pandemia, vimos que o aumento, né, a incidência, né, dos casos de violência doméstica subiram bastante, não é mesmo? A que se deve isso? É interessante falarmos agora sobre a pandemia. Mesmo que nós já estamos saindo da pandemia, mas houve um aumento muito grande sobre as questões da violência, principalmente violência psicológica, violência física, violência sexual, porque houve aquele momento que as pessoas estavam em casa e houve aquela convivência maior, ninguém poderia sair para lugar nenhum, e isso é os ânimos alterados. Às vezes a pessoa, pela questão da própria violência mesmo, não só entre homem e mulher, mas entre filhos, crianças, adolescentes, então houve esse aumento, sim. E a Organização Mundial de Saúde, ela define a questão da violência mais pelo aspecto do homicídio, que no caso de mulheres a gente fala em feminicídio, que é o homicídio em relação à mulher pelo gênero mulher. Então, houve também essa crescente nesse número de feminicídio, que desde 2015 é uma lei específica, porque é necessário que as pessoas, de forma cultural, ela venha a perceber que a violência física, ela tem que ser cessada de qualquer forma. Não tem motivos para a violência física. Temos a violência psicológica, que agora também ela está no texto da lei e ela é punível. E a Lei Maria da Penha, nós temos algo bem interessante, porque existem alguns crimes de menor potencial ofensivo que também são amparados pela Maria da Penha e que, não sendo pela Maria da Penha, às vezes a pessoa teria uma pena alternativa. A Lei Maria da Penha não permite isso. A mulher em situação de violência também pode usar de medidas protetivas, que foi um texto na lei também muito interessante, onde o agressor é afastado do lar. E não a mulher. Antigamente a mulher era afastada juntamente com os filhos. Hoje não. Hoje é o agressor quem é afastado do lar. Independente se aquele imóvel está no nome do homem ou da mulher. Então, para romper o ciclo da violência, é necessário que se faça isso. Bom, doutora Mônica, eu acredito que muitas pessoas têm uma dúvida, né? E é super importante ressaltá-la mesmo. Como que se faz a denúncia do crime de violência doméstica? Porque hoje em dia as pessoas falam, ah, briga de marido e mulher, não se mete com ela. Mas pelo contrário, mete sim, não é verdade? A gente tem que fazer a nossa parte como cidadão e denunciar sim. E como é feita essa denúncia? Conta pra gente. Sempre acontece essa pergunta de como denunciar.
muitas vezes quem está dentro daquela violência, ela não consegue, por sérias razões, por outros motivos, mas nós que estamos de fora podemos sim. Então, as pessoas sempre falam, em briga de marido e mulher, se mete a colher, não se mete, mete a colher, mete a polícia, chama a polícia, denuncia. Então, o que nós pedimos também era para que os vizinhos ou pessoas que estão vendo aquilo ou que desconfie que há uma violência, pode ligar no 190, que é o número da Polícia Militar, ou então amparar a pessoa no sentido de dizer quais são os seus direitos, de orientar. Se não é uma situação em flagrante, essa pessoa pode procurar uma delegacia de polícia e ali ela terá a assistência, tanto jurídica como assistência psicológica, uma assistência social. E às vezes a Defensoria Pública também poderá atuar nesses casos, caso esta vítima não tenha condições de ter um advogado. Doutora Mônica, vimos também que a Lei Maria da Penha hoje em dia também protege mulheres trans. Na verdade, acabou de ser aprovado, inclusive, isso, não é mesmo? Conta pra gente. Olha, houve recentemente uma decisão do Superior Tribunal de Justiça após duas negativas do juiz singular em São Paulo e do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, achando que a mulher trans, ela não era merecedora da Lei Maria da Penha. Então, foi uma discussão para a instância superior, para o STJ, que decidiu, por ser questão de gênero, por ser a parte mais vulnerável daquela relação, aplicaria-se sim a Lei Maria da Penha. Então, por questão de gênero e não somente visando a questão biológica. É uma decisão inédita, é o começo de um rompimento de paradigmas, de questões culturais. Quando a gente se reporta aos primórdios, onde as pessoas não aceitavam essas questões, então era tido como pessoas anormais, eram banidos da sociedade. Hoje não, hoje é uma minoria, mas que também tem dignidade, tem direitos e merece sim estar no mesmo patamar que todas as outras pessoas. Doutora Mônica, e tem pessoas que acreditam que a Lei Maria da Penha também se aplica a homens em situações de violência. Isso é verdade ou não? Olha, é bem interessante, porque é uma pergunta que as pessoas até brincam com a gente. Será que eu não vou ser? Né? Para a mulher tem tudo, para o homem não tem nada? É engano. Eu até falo assim de forma séria, para o homem nós temos todas as delegacias e a mulher só tem uma especializada. Então, se caso o homem for vítima de violência, que seja por uma mulher, por exemplo, ele pode ir a qualquer delegacia de polícia. A mulher tem uma delegacia especializada para o seu atendimento, mas a mulher ela sofre muito mais violência do que o homem, seja na infância, na adolescência ou até na fase adulta. Então é por isso, homens não têm Lei Maria da Penha. Doutora Mônica, agora uma dica para a gente, tem como prever ou mesmo prevenir, anteceder, né, essa violência doméstica? Explica pra gente. Olha, há uma forma da gente prevenir, sim. Existem alguns sinais, começa-se com gritos, com alguns empurrões, o homem sempre pede desculpa, depois ele enche a mulher de presente e é típico, né, e característico da mulher perdoar pelo bem do namoro, pelo bem da família, pensando nos filhos, e essa violência ela retoma e ela cada vez ela vem pior. Então ela sempre começa com uma violência psicológica, até quando o homem está denegrindo aquela mulher, diminuindo, humilhando dentro de casa, mesmo que outra pessoa não veja. Então o homem tenta sempre diminuir a mulher, tentando rebaixá-la. Isso faz com que ela comece a ter baixa autoestima, não consiga mais querer fazer as coisas e vive sempre dentro daquele ambiente só para aquele homem. Então ela não consegue sair daquele núcleo de violência, daquele ciclo, ela não consegue romper, porque a voz, o psicológico, a mulher também ela não é obrigada a fazer sexo com o marido ou com o namorado todos os dias se ela não quiser. Então tem que ser consentido, mesmo que esteja dentro do casamento. Então isso vai gerando aquela violência e às vezes ela não percebe. Então, por isso que a gente fala muito, a gente insiste muito nesses pontos, porque as pessoas falam assim, é obrigação do casamento. Nós temos as obrigações do casamento, mas isso não é para que você faça sem o seu consentimento. E muito cuidado para que isso não se estenda aos filhos, dentro de um ambiente familiar, dentro daquela casa, daquela família.
Doutora, e além de advogar nas áreas de crimes de violência doméstica, o que mais o seu escritório atua nessa área jurídica? Aqui no escritório nós estamos e nós fazemos toda a parte jurídica das relações familiares. Seja ela na forma da violência física, da violência psicológica, nos crimes de calúnia, de injúria e também a questão das indenizações que envolvem todas essas questões. E a defesa das mulheres em relação à criminalidade contra elas. Às vezes acompanhamos até a delegacia, além da parte jurídica do divórcio, a separação de corpo, os alimentos, tanto para a mulher quanto para os filhos. Então, tudo que for dentro desta área que envolve as relações familiares, nós estamos atuando. Bom, doutora Mônica, então esclarecedora a nossa entrevista de hoje, né? Nossa pauta. E para encerrar, eu queria seus contatos, o seu WhatsApp, o seu Instagram. As mulheres aí, elas já ficarem atentas e, né, se tiver alguma dúvida, entrar em contato. Meu WhatsApp é 62-999-767-37. E eu peço para que as pessoas também me sigam. Eu também converso pelo Instagram, que é Mônica Araújo Advogada. E eu estou aqui, meu endereço físico, nosso escritório, é na Avenida Olinda, número 960. Estou ao lado do Fórum Cível, no Los Andes Shopping. Bom, super fácil o acesso, na verdade, doutora. E também todos os seus canais aí, dá para falar com você, esclarecer todas as dúvidas. O negócio é tirar sua dúvida, procurar ajuda, não é isso, doutora? Exatamente. Procurem sempre informações, porque quem se comunica sempre terá uma resposta para aquele caso. E, às vezes, as pessoas que estão longe também, nós também vamos atender na forma virtual. Então, não há problemas em se comunicar. Então, nós vamos sempre estar aqui prontos para ajudar vocês. Maravilha. Obrigada, doutora Mônica. Sucesso para você. Eu que agradeço e deixo aqui também e faço sempre esse apelo, viu, Sandra? Que todos, né, homens, mulheres, né, e adolescentes, às vezes até as crianças, procurem as informações diante de qualquer situação. E estou aqui novamente à disposição. Muito obrigada, é isso mesmo, pessoal. Até o nosso próximo programa. Com a pasta rosa é assim, você fica livre de vez de todas as pragas. 3091-5050. Missão dada é missão cumprida. 3091-5050. Pasta rosa, guerra total contra as pragas urbanas. Trator Tem apresenta uma loja completa. Peças para tratores em geral, implementos agrícolas, motores diesel e roçadeiras. Além de qualidade, grande estoque e amplo estacionamento, dispomos de uma excelente equipe de profissionais para melhor atendermos você, cliente, nosso maior patrimônio. Faça-nos uma visita ou ligue 4006-8888. Trator Tem, seu distribuidor MWM para Goiás e Tocantins. Pessoal, vocês viram só que matéria interessante, como a nossa pauta foi relevante. E lembrando, hein, gente, em briga de marido e mulher, a gente mete a colher, sim, temos que ter o nosso dever de cidadão, sim, dever cível, de ajudar sempre. Então, qualquer dúvida, gente, denuncie, pergunte, entre em contato com a doutora Mônica Araújo, porque esse assunto, gente, é muito relevante, precisamos estar a par cada vez mais, que infelizmente é uma estatística que está crescendo muito no nosso país. Bom, ficamos por aqui. Quer rever essa matéria? Quer compartilhar com alguma amiga? Então, corre aqui no nosso QR Code, acesse já essa matéria no nosso canal no YouTube. Aproveita e já se inscreva também. Ficamos por aqui e até o nosso próximo programa. Beijos e tchau, tchau!